Só na cachaça de erva. Wagner é oficina, mão suja de graça. Conserta a moto velha, deixa como nova faixa. Do parafuso ao motor, manobra raça. Cada dia um desafio vencido com a destra e com a graça. Capacete ao lado, chave inglesa em punho. Ferramentas dançam como num velho moinho. É de mecânica mesmo. Fugido do bicho, cliente satisfeito, sorriso. Pode crer, é um capricho. Wagner, o mecânico, mestre do motor. Feiticeiro das engrenagens, talento e suor. Pois é, pessoal, vocês já estão vendo aqui, já está aberta aqui essa parte de embreagem da 150. O motor chegou com barulho, pessoal. Vocês nem imaginam o que pode ser, né? Uma besteirinha de nada, e você pensa que é biela, que é pistão canecano, não é nada disso. Foi só uma falha de um mecânico da cidade aqui, né? Que mexeu nessa moto. E agora eu vou mostrar para vocês qual foi o defeito, pessoal. O barulho muito feio, um barulho estranho. Você pensava que era tudo no mundo, rolamento, o pistão canecano, tudo imaginava que poderia ser isso, mas o defeito está aqui, pessoal. Trocaram os discos de embreagem e deixaram o rotor folgado. Vamos resolver isso aqui, né? Para o cliente não gastar muito. Vocês estão vendo aqui, ó. A engrenagem de uma folga, né? Isso aqui tem que ser bem apertado. Pois é, pessoal, o problema é isso aí. Vocês estão vendo aí, né? Agora vamos deixar o serviço correto, né, pessoal? É isso aí, deixa o like, compartilha mais um videozinho com o Wagner Motos. Chama!